Beleza, funcionando. Pode ficar à vontade aí, Mário. Obrigado por ter aceitado o convite novo aí. Manda um abraço. Bom, então, vou falar um pouquinho, né, sobre a pesquisa que eu fiz no mestrado, que foi sobre avaliação, né, das espécies ameaçadas da flora no processo decisório da avaliação de impacto no estado de Minas Gerais, que gerou. Gente. Aí, acho que eu estou conseguindo passar agora. O contexto, né? Como eu falei, eu sou gestora ambiental na SEMAD, atualmente na Superintendência de Projetos Prioritários, principalmente analista de meio biótico e de agenda verde, e o mestrado em sustentabilidade, né? Como eu contei para vocês, que gerou esse artigo, que foi publicado no ano passado na Environmental Impact Assessment Review, que chama To What Extent Are Threatened Plant Species Considered in Impact Assessment Decision Making? Insights from Southeastern Brazil, eu e meu orientador, o Alberto Fonseca. E a grande motivação disso foi porque no dia a dia de trabalho, a gente vai vendo uma grande quantidade das espécies ameaçadas da flora que estão sendo suprimidas em autorizações dos órgãos ambientais. Eu não estou falando de nada clandestino, estou falando dos estudos identificando as espécies ameaçadas e sendo autorizadas. E por que que isso acontece, né? A primeira dúvida é se falta legislação protegendo essas espécies. A segunda é se, apesar de haver legislação, falta de políticas administrativas ou se falta competência no corpo técnico que está analisando. E nos casos em que a supressão é inevitável, por exemplo, né? Em áreas que têm rigidez locacional, que o empreendimento precisa acontecer ali, que tem uma relevância importante para o desenvolvimento do país, para o desenvolvimento do estado, em que os prós são maiores que os contras, existe uma avaliação de impacto ambiental bem feita sobre essas espécies? E existe a compensação dessas espécies, né, de qual forma? E isso tudo, esse monte de pergunta, gerou a necessidade de fazer essa pesquisa. Então, a avaliação de impacto ambiental, né, que é uma ferramenta de conservação, apesar da gente sempre estar associada a elas, aos empreendimentos, né, associada à atividade econômica, é uma ferramenta de conservação. Sempre as avaliações de impacto ambiental consideram a biodiversidade, mas também são identificadas falhas em dados básicos dessa biodiversidade nas avaliações, tanto problemas de detecção de espécies em alguns artigos, como às vezes baixa qualidade da informação, e muitas vezes atribuída ao próprio escopo. Eu vou falar um pouquinho melhor dessa etapa de escopo. Mas muitas vezes existe ainda uma lacuna relacionada principalmente à flora e espécies ameaçadas, porque precisa de uma necessidade, né, bem específica para essas espécies, para esse grupo. E aqui a gente mostra o processo, né, de avaliação de impacto ambiental. Isso é uma das figuras do artigo. Eu deixei em inglês, se precisar eu explico alguma coisa, né, se alguém não entender. Mas são basicamente as etapas do processo de avaliação de impacto, né? Que primeiro é um screening, que é a avaliação geral, o scoping, que é o recorte, o escopo do que vai ser estudado, o AIS, que é o Reporting of Impacts in Program, que são os estudos. Depois disso, a review e decision recommendation, essa parte é o que é feito pelo órgão ambiental. O AIS, né, que é o Reporting of Impacts in Program, normalmente é feito por uma consultoria independente, ou não tão independente assim. E depois a avaliação pelo órgão ambiental, que é o AIS Review Decision Recommendations. Depois disso, então, se recomenda a aprovação ou a rejeição de um determinado processo, um projeto, uma atividade. E depois disso, né, o monitoramento e auditoria dessas atividades. Sobre este processo de AIA, né, de AIA, porque está em inglês, Environmental Impact Assessment, existem três leis que eu queria ressaltar um pouquinho daqui a pouco,
que é a Lei de Proteção da Mata Atlântica, a Lei de Proteção da Vegetação Nativa, que a gente conhece normalmente como Código Florestal, e a Lei das Unidades de Conservação, que é a Lei do SNUC. E, além disso, a lista das espécies ameaçadas. Apesar da gente ter hoje três listas, né, tratando de flora, só uma é oficial, que é a lista nacional. A lista da IUCN não é considerada oficial no nosso estado hoje. E a lista de Minas Gerais está revogada. E toda vez falo que vão atualizar, mas ela só existe para a fauna. Para a flora, as listas estão revogadas. Por isso que a gente escreveu lá, non-official. Apesar dela ter uma relevância muito grande científica, ela não é válida. A Lei da Proteção da Vegetação Nativa, primeiro, né, o Código Florestal, eu queria ressaltar o artigo 27, que fala que nas áreas passíveis de uso alternativo de solo, supressão de vegetação, que abrigue flora ou fauna ameaçada de extinção, dependerá da adoção de medidas compensatórias e mitigadoras que assegure a conservação da espécie. Ou seja, a lei existe, está pedindo para compensar, mas ainda carece de regulamentação. O que, que isso significa? Que ainda não tem explicação de como que é essa medida e qual conservação que é essa. É a conservar a espécie em nível de população? É conservar a espécie em si? Se a espécie já existe numa unidade de conservação, eu posso destruir a espécie em todo outro lugar? Isso não está escrito em lugar nenhum. A Lei da Proteção da Mata Atlântica, né, que é bem mais específica, ela vai ser aplicada só no mapa do IBGE, ela coloca que o corte e supressão de vegetação primária ou nos estágios avançados e médio de regeneração ficam vedados quando abrigar espécies da flora da fauna silvestre ameaçada de extinção. E a intervenção ou parcelamento puserem em risco a sobrevivência dessas espécies. Então, verificada a ocorrência, né, da alinhado do inciso primeiro, os órgãos competentes do Poder Executivo, ou seja, a SEMAD, no caso de Minas Gerais, adotarão as medidas necessárias para proteger a espécie da flora e da fauna e fomentarão e apoiarão ações e os proprietários de área que estejam mantendo ou sustentando a sobrevivência dessas espécies. Então, aqui já falo um pouquinho mais como que deve ser essa proteção. E a Lei da Mata Atlântica possui um decreto. E o decreto 6660 dá um detalhamento de como que é essa proteção, que a autorização pode, ela tem que ser precedida de parecer técnico do órgão ambiental e deve atestar a inexistência de alternativa técnica locacional e que os impactos da supressão serão adequadamente mitigados e não agravarão o risco à sobrevivência in situ da espécie. Então, já está explicando um pouco melhor o que quer dizer isso. E é vedada a autorização quando o corte ou supressão da espécie ameaçada de extinção de ocorrência restrita à área de abrangência, ou seja, quando for super, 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 super endêmica, ou corte ou supressão de população vegetal com variabilidade genética exclusiva na área de abrangência. Variabilidade genética exclusiva, mas como a gente vai ver, é um conceito que ainda não é aplicável, porque não existe diagnóstico genético dessas populações. Então, se a gente não sabe que tem uma variabilidade genética exclusiva, como que a gente vai proteger? A supressão de vegetação em Minas Gerais, ela é autorizada hoje por dois instrumentos. Tanto o AIA, que é junto com o licenciamento, quanto o DAIA, que é isolado. O AIA normalmente é emitido por órgãos de licenciamento vinculados à SEMAD e o DAIA pelo IEF. Apesar de estar um pouco... A gente pode emitir DAIA também, de vez em quando. A resolução conjunta SEMAD-IEF de 2013 e fala que, e é quem vai dar o escopo, quem vai falar assim, o que, que tem que ter no estudo, que é o PUP, que é esse plano de utilização pretendida, precisa conter para poder autorizar. E, pasmem, vegetação, descrição de tipologia vegetal da área projeto relacionando as espécies arbóreas ocorrentes. Só fala de árvore, só pede para poder falar de árvore. E os termos de referência, tá, ele existe também, né, os termos de referência para o critério locacional de biodiversidade e de áreas protegidas. Que aí sim está tratando isso de uma forma mais ampla, mas com outro objetivo, não é com o objetivo de instruir a supressão. Então, muitas vezes a informação fica perdida no processo, tanto de avaliação de impacto, de licenciamento, quanto de
Daio. Então, né, a pesquisa que a gente fez lá na, junto com o professor Alberto foi avaliar como as espécies ameaçadas da flora são consideradas, né, e como objetivos específicos. Como o processo de avaliação de impacto considera as espécies ameaçadas no diagnóstico e identificação das espécies ameaçadas da flora, a predição e qualificação dos impactos negativos sobre as espécies ameaçadas, quais são as medidas mitigadoras compensatórias relacionadas aos impactos negativos, verificar se os critérios legais exigidos para autorização de supressão são observados, né, nos processos, e realizar uma discussão sobre o uso da avaliação de impacto como ferramenta de conservação. Se realmente é uma ferramenta de conservação, como que ela está sendo usada, né? E como a nossa metodologia, a gente pegou todos os processos que foram deferidos e indeferidos em 2017 no estado de Minas Gerais, em nível estadual, a gente não entrou no nível municipal, né? Teve licenciamento municipal. É pela SEMAD, os 1.064 processos, dos quais 56 foram indeferidos e 735 foram deferidos. Houve 83 processos com pedido de supressão de vegetação, 72 deferidos e 11 indeferidos, 31 processos com menção explícita nos pareceres à presença de espécies ameaçadas da flora, dos quais 27 para deferimento e 4 para indeferimento. Como vocês podem ver nesse mapinha aí, houve processo em todos os biomas, em todas as áreas, em todo o estado, inclusive licenciado por diversos setores. Então, teve processo da SUPRE, teve processo de cada SUPRAN, SUPRAN Norte, SUPRAN Leste, SUPRAN Triângulo. Então, pessoas diferentes fazendo análise. E aí a gente avaliou os processos de AIA e os pareceres técnicos. A primeira pergunta, por que pareceres técnicos, né? Primeiro, porque é o instrumento que é usado para poder avaliar o estudo em si. Então, no parecer técnico é onde o que a legislação pede, né? Como vocês viram lá, a legislação fala que tem que ter um parecer técnico do órgão ambiental falando quais são as medidas, autorizando ou não autorizando. Então, o parecer técnico é um instrumento que vai falar isso. E o parecer técnico é o que vai avaliar o estudo que foi enviado. Então, muitas vezes, se a gente avaliasse só o estudo, que é o objeto de estudo, muitas vezes, né, pelos artigos aí do mundo, o estudo podia estar ruim. Depois, ao longo da análise, o estudo foi melhorando, houve informação complementar, houve análise, houve vistoria, houve discussão. E aí, o parecer técnico vai chegar numa posição legal. Ou o contrário. Às vezes o estudo está muito bom, o parecer técnico não fez a análise que deveria, e aí a decisão que vai ser tomada vai ser uma decisão sem embasamento. Então, o parecer técnico é o que vai subsidiar a decisão de verdade. Por isso que a gente achou que ele era o instrumento principal. Claro que quando houve necessidade, a gente foi até o estudo para tirar dúvida, mas assim, o parecer técnico foi objeto nosso de pesquisa. A gente teve uma lista de verificação em três categorias e depois detalhamento das propostas de mitigação e compensação. As informações diagnósticas. A gente fez essas perguntas: se existem espécies ameaçadas na área do projeto, conforme o parecer, se o parecer trata da descrição da área afetada, se menciona ou avalia a metodologia de inventário, se há inconsistências entre as fitofisionomias e os métodos de inventário, e se o inventário abarcou todos os hábitos de plantas, ervas, arbustos, lianas, árvores, tudo. A gente também discutiu sobre os métodos de identificação e predição de impactos. Então, a primeira coisa, né? Você avaliou o diagnóstico. A espécie está ali? A espécie foi identificada? Houve problema na identificação da espécie? Depois, a gente vai falar sobre os impactos. Se você identificou a espécie, foram apontados que há impactos negativos? Claro que há, porque você está suprimindo ela. Mas houve essa classificação? Os impactos negativos estavam com foco nessas espécies ameaçadas? Eles foram descritos e quantificados? A avaliação leva em conta a distribuição espacial da espécie ou diversidade genética? E esses dois itens, especificamente, para a gente avaliou para aqueles pareceres que estavam na área de aplicação da Lei 11.428, que é a lei da Mata Atlântica, porque esses dois quesitos estão no decreto 6660, como vocês viram lá. Fala que a gente só pode autorizar, na verdade, ela fica vedada, né, a supressão, se a distribuição é endêmica, a área de intervenção, ou se tem diversidade genética restrita àquela área. Aí. E por último, sobre a mitigação e a compensação, que é como
se há propostas ou projetos, planos, programas de mitigação considerando as espécies ameaçadas da flora, se esses projetos, planos, programas consideraram de compensação, as propostas de mitigação e compensação estão vinculadas aos impactos previstos e as propostas de mitigação e compensação estão baseadas em alguma norma vigente. Muitas vezes as propostas estavam assim, nós vamos ver depois, sem embasamento científico, sem embasamento legal. E o que, que a gente achou na pesquisa? Primeiro, que é muito legal, né, que apenas 10% dos processos solicitaram suspensão de vegetação nativa, mas houve ocorrência de espécies ameaçadas em 37% dos processos com solicitação de supressão. Isso é muito significativo, né? 37% dos processos identificaram. E só 4 licenças foram negadas após avaliação de impacto. E a maior parte dos projetos estão dentro da aplicação do Bioma Mata Atlântica. Quanto às questões relacionadas às espécies, aos problemas de identificação, foram encontradas somente 28 espécies de plantas ameaçadas. E dessas, 17 são do hábito, né? São árvores, 8 são arbustos e 3 são herbáceas. Quando a gente compara com os dados do CNC Flora, ou seja, das espécies que foram classificadas com seu status de conservação no estado de Minas Gerais, 1.070 espécies são herbáceas e só 3 foram identificadas. Então, existe essa disparidade. 392 são arbóreas e a absoluta maioria das espécies identificadas são arbóreas. Provavelmente, isso tem relação com aquele escopo lá atrás que a gente viu, que pede para identificar só a espécie arbórea. Sobre as questões relacionadas às espécies, né, a gente pegou as 3 categorias, aí classificou que as perguntas que foram... que teve mais sims, né, que teve mais respostas positivas, foram relacionadas à identificação. Mas depois, a avaliação de impacto com mais problemas, e depois a mitigação e compensação ainda com mais problemas. E quando você vai para essas perguntas, né, todos os pareceres que a gente analisou teve espécies ameaçadas, e depois você vai vendo que, gradativamente, cada vez menos pareceres avaliam impactos negativos, consideram espécies e nenhum considera diversidade genética dessas espécies. Então, os nossos dados mostraram que realmente existe um grande problema na identificação, quando você vê se há inconsistências entre fitofisionomias e o inventário usado, né, a metodologia de inventário usado, em 63% só que foi encontrada consistência. Então, a gente viu que tem um grande problema entre o método usado e a fitofisionomia presente. Por exemplo, né, vamos identificar só as espécies arbóreas de uma área de campo rupestre, você vai perder a maior parte da biodiversidade, que é herbácea arbustiva. E o método usado foi só de inventário arbóreo. Então, isso que aconteceu em vários estudos. Outras questões, né? Se a avaliação de impacto considerou realmente a espécie, considerou espécies ameaçadas, considerou a distribuição, a gente viu que em vários casos não considerou, até chegar em que nenhum estudo considerou a diversidade genética, apesar da legislação exigir. E sobre as mitigações, as mitigações, muito, muito, muito raramente, só em 4% dos casos, considerou, teve relação com o impacto previsto. Então, você faz a avaliação de impacto e ela não é usada para poder compensar ou mitigar. Por último, né, os programas de mitigação e compensação, a gente fez essa avaliação, eles foram principalmente replantio das espécies resgatadas. Então, você vai na área, você tira a espécie de um lugar e põe em outro, com uma taxa de sobrevivência, às vezes, baixa ou não estudada. Às vezes, plantios em proporções diversas, variando de 1 para 50, de 1 para 1, 1 para 2, sem embasamento. Ou então programas de conservação geral, às vezes também sem muitas ações específicas com a área de supressão em si. As alternativas técnicas e políticas para conservação, a gente viu que a legislação depende da avaliação de impacto, né? A legislação prevê a avaliação de impacto. A aplicação dos princípios de vedação estão presentes no arcabouço legal, ou a determinação de medidas mitigadoras compensadoras que garantam a proteção in situ dessas espécies ameaçadas. Além disso, né, a gente viu que é fundamental
a alteração de termos de referência existentes, fazendo menção expressa aos demais estratos vegetacionais, com base nas fitofisionomias encontradas na área de intervenção, que hoje o foco é só nas espécies arbóreas. E isso realmente acaba dando um viés para os estudos, como a gente viu, já que quase todas as espécies identificadas, né, grande maioria, era espécie arbórea. A adoção de instrumentos formais para subsidiar a análise técnica quando houver identificação de espécies ameaçadas, né? Quais vão ser esses instrumentos que vão subsidiar essa análise técnica? Para não ficar a cargo de cada técnico fazer ou não fazer, usar ou não usar esse critério. E tratar as questões de mitigação e compensação, quando for possível, a autorização de espécies ameaçadas, de forma a garantir a conservação delas de verdade, e não só com critérios ecológicos. E não somente fazer, tem que compensar, então eu vou fazer uma compensação. Como que você vai fazer essa compensação? Essa compensação está realmente garantida à espécie? Tem que ter uma discussão mais séria sobre isso, através de quais são essas medidas de mitigação e compensação. E então, fechando, né, que as espécies ameaçadas já se encontram numa situação crítica, porque elas estão ameaçadas. E tem uma necessidade fundamental de se conferir medidas de proteção, e as proteções legais se fiam na AIA, na avaliação de impacto, para efetividade de verdade. E os resultados mostraram que há uma consideração incomum de espécies ameaçadas, né? Elas estão em poucos estudos. Existe um foco nas espécies arbóreas em detrimento dos demais hábitos. As propostas de compensação estão sendo feitas sem critérios ecológicos, cada uma usando um critério diferente e sem embasamento. Há falhas no processo de AIA que podem estar agravando condições de conservação das espécies da flora, né? Isso sem dúvida, infelizmente. E há necessidade cada vez mais de mais estudos nessa área, tentando identificar quais são, né, esses problemas. E também na formação técnica do corpo do órgão ambiental, que muitas vezes as pessoas que estão fazendo análise não têm informações ecológicas, não têm informação mais abrangente sobre conservação. E não entendem exatamente o impacto dessas autorizações, principalmente quando se acumulam. Então é isso. Obrigada. Espero que tenha conseguido passar alguma coisa. Foi ótimo, Mari. Obrigado a você. Fico muito feliz de ver essa apresentação. E ela, acho que você demonstrou com muita clareza como que é esse viés nosso de floresta e de árvore pode ser uma coisa bem prejudicial para o meio ambiente, né? Então eu fico feliz de ver aí que essa discussão está realmente emergindo agora. E vou abrir aí a pergunta para os alunos, quem quiser fazer alguma pergunta. Vocês viram que não foi uma palestra estritamente relacionado ao campo rupestre, mas que tem implicações aí por muitos e muitos anos de discussão, né, gente? Então, quem quiser, fica à vontade aí para fazer perguntas.